Ai, meu Deus, entenda. Aqui é o Zazakria na voz de Chris Beck. Eu sou o Cria Master, não existe mais cria que o pai. Surpresa! Meu Deus do céu. Ô, Robert, por favor. Para! Tomou um murro. Quem que vocês acham que deu um soco na cara dele? Eu não sei, hein? Como? Eu sou comissário. Ah, você é comissário? Atenção, rapaziada! Vamos ficar quieto aí! Eu vou entrar aí agora com algumas coisas e eu quero que vocês fiquem bem tranquilos, fechou? Todo mundo se afasta! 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 Afasta que eu vou entrar! Vai! Afasta que eu vou entrar! Afasta! Entrou. Eu vou apertar a barriga de vocês de novo, hein, velho! Parado! Vamos lá, um de cada vez. Venda geral. Moça, dá uma arrumadinha aqui no cabelo. Ah, meu Deus, Arthur, não mandou uma dessa. Claro, claro. Joga na cara dele. Dá no cabelo, arruma o cabelo dele, Pedro. Arruma o cabelo dele. Você é gente boa com nós, na moral. Claro, você. Gente, é gente boa. Eu sei que é mentira. Só deixa eu pegar meu chinelo. Mano, eu tava descalço. Não, fica quietinho. Ó, tô falando sério, se vocês tirarem a venda, vai ser pior pra vocês. Não, pode deixar. Essa é não. Deixar, tem claustrofobia. Tô falando pode sério. Deixar, tá bom, passando mal. Fala sério. Ele veio no céu, viu? Os caras mesmo, rebelde. Tá todo mundo. Ô, desce daí. Vai cair daí, velho. Agora sim. Meu Deus, a qualidade dessa câmera mudou, né, cuzão? Ficou bem de boa aí, ó. Que agora eu vou fazer um negocinho aqui. Tô com uma câmera aqui, hein? Seguinte, agora, mano, o negócio vai ficar feio pro lado deles. Por quê? A gente tem, cara, alguns sapos. Ai, credo! Pra colocar ali dentro. E eu acho que eles vão, mano, surtar. O sapo, quantos sapos? Tem um monte. Eu não sei quantos tem. Também isso, não sei, mas tem vários. Mas eles já estão, né? Eles estão ligados que a gente vai fazer alguma coisa, mas mano, sapo é tenso. É isso. Vamos pegar os sapos agora e vamos colocar ali dentro. Eu vou ficar ali na janela. Fechou, fechou. Mano, eu consegui me soltar. Vai pela janela. Vai ser forte no meio. Dá uma levantadinha aqui na venda. Vai, peraí. Fica ligeiro que abrir a porta eles vão tentar. Tô achando que essa porta vai ser destruída. Vai. É meia volta isso. Aí, pronto, aberto. Vem. Quer o 100 quilos? Quer o 100 quilos? Calma aí. Nossa. Tão experiente. Mano. Imagina, você tá vendado, do nada chega um cara com um taser. A venda, rapaz! O que você quer que faça? Presta atenção no que eu tô falando. Eu não quero nunca mais vocês. Vocês entenderam que aqui. Aqui a parada é louca. Entendeu? Nunca mais! Eu entendi agora. Mano, eu tava cagado. Não é. Entendeu? Entendeu? Mano, o meu delay é absurdo. Bom, ótimo. Agora volta pra lá. Volta pra lá. Vai. É. Meu Deus, é um cão! É o que isso? Coitado do... Pô, mano, aí eu acabei com o Ian. Ian? Galera, agora é sério, tá? Agora é sério. Só tenho mais um negocinho pra vocês agora. Não. Um último negocinho pra vocês entenderem de uma vez por todas, que é pra vocês entrarem. Não, a gente aqui. Entendeu, a gente não vai falar. Silêncio! Isso daqui, ó. Ai, entendi. Isso é horrível. Vocês já sentiram isso aqui? Não. É péssimo. Ai, caralho. Ah, não, já senti um monte. Olha aqui. Ai, caralho, o que é isso? Tirou a vela. Coloquei. Para de puxar, seu imbecil, que eu também não tá amarrado no meu.
Ai, tá muito quieto! Tá muito quieto! Estica o braço aqui, estica o braço. Quem? Quem? Que isso? É isso, ele. Cuidado! Agora tá morto aqui, ó! Para! Agora gerou! Mano, eu catei um lixo, o primeiro que vinha, mano. Eu ia dar uma. Brincadeira, não bate em animais. Entendeu que negócio é. Ei, vai lá, galera. Vai não lá. Se mexe muito que a cobra não tá. Não se mexe muito que tem uma cobra aí que vocês ouviram aí. Vem. Traz. Ó, cuidado com aí, ó. Tá aí. Eu sou louco. Eu meto a mão no chão, eu meto a mão. Ah, mano, pra que eu fui mandar uma dessa? Tá aí. Nossa, que peido! Soltamos spray de peido lá dentro. Mano, isso fede muito, muito, tipo, muito. Cavalo! Mano, tava morrendo lá dentro. Mano, isso fede pra caramba. Isso fede muito, mano. Vocês não estão entendendo o nível do fedor. Nossa, alguém soltou. Soltaram ali o macarrão aqui no meio. Porra, caguei com a câmera agora. Os caras não entenderam que não tem como zoar. Nossa, você tá fedendo merda. Se os caras zoar, a gente vai zoar triplo, quadro. Ô, oh, mas é sério, abre um pouquinho aí pra sair um pouco, senão vai ficar muito forte. Ah, tá, que eu vou confiar em você. Não, é sério. Mas é muito ruim isso aqui, tá horrível. Única dica que eu dou pra você, nunca confie em um calvo. Foi na mão dele. Nossa, esse mergulho é muito fedido, mano. Nossa, muito fedido. Você jura? O nome é spray de peida porque é cheiroso. Corte rápido. Faca. É Tramontina. Agora, mano, a gente só precisa esperar o grande final, velho. Confesso pra vocês que eu tô super feliz com esse vídeo. Mas também a gente vai arranjar pra cabeça. Agora, velho, o Caio tá feliz. Tô, mas eu tenho certeza que eles vão fazer alguma coisa. Só que o problema é que depois vai vir. É o olho na nuca. A gente tem o Felipão com nós. É, não. Mas eles vão folgar comigo também, né? Agora eu tô devendo também. Mano, eu vou chamar o Márcio, o Jota, o Klisman, só pra catar esse policial. Esse coxinha aí. Calma, a gente tem o grande finale agora, a gente tem o grande finale. Pelo amor de Deus, rápido. Ah, tá todo mundo aqui, ferrou. É barata, muita barata. Você acha que vai soltar a mão de barata depois que vai pegar o burro? É um bicho. É adestrado, é só. É o famoso burro. Isso, vamos jogar. Uma aranha subiu pela parede. Agora você vai adiantar. Viado, se for um rato. Ô, dá meu chinelo aí. Minha única preocupação era meu chinelo, porque se o bicho pega ele sobe no meu pé, eu tô lascado. Sabe o que eu acho mais da hora? Até nesse momento que tá ferrado a gente se chiveta. Não, na moral, eu amo vocês. Um abraço coletivo, vem cá, todo mundo. Abraço coletivo. Nossa. Na hora que eu tô comendo, cuzão. Tá sem catarro. Vai me explorar. Rapaziada, isso daqui é loucura. Agora eu quero ver. Vai. Ei, mas tá, cadê a chave da porta? Ih, cadê a chave que tava aqui? Caiu? Tava com você, não. Vou ver. Mas ele é... Aqui. Pode abrir? Nossa, um cheiro. Quatro sapos, mano. Não tá fedendo, não, filho. É, não tô sentindo mesmo. Vem cá pra lá, vai pro canto. Desce da privada! Ô, que nasceu vocês, caramba? Ô, meu Deus. Vai pra lá! Pera aí que tá escapando! Pode entrar? Pode entrar? Não. Certeza? Desce da privada! Desce! Não é pra sair da privada! A minha cara de desespero era alta. Na minha cabeça só se passava uma coisa. Eu sei e você também sabe. Toca o hino, GK. Sim!
rapaziada, vocês vendo aí, vocês falam, ah, nem dá medo, mano, é só sapo. O sapo é desse tamanho. Nossa, o Ian tá arregaçando de xixi. Olha a barriga dele. Mas pra vocês pararem, hein? Vocês... Mano, eu queria passar a mão no sapo, sou louco. Vocês nunca mais viram aqui, né? Eu posso passar a mão? Vai, passa. Vai, eu vou... Queima ou não queima? Eu tenho certeza. Hoje tem gol do Ribamar. Ribamar. Hoje tem gol... O sapo falou, foi impressão minha. Eu quero ter um filho com você, Pedro. Até o sapo quer engravidar do Resende, mano. Todo mundo quer engravidar do Resende. Deixa eu falar, deixa eu falar. Vocês nunca mais vão vir aqui? Não. Presta atenção, vocês nunca mais vão vir aqui? Não. Fala a verdade, fala a verdade. Não. Nunca mais vão vir aqui? Não. Promete? Não. Acabou? Ó, palavra de homem, hein? Eu não é! Então, beleza. Então, podemos liberar eles aí, ó. Podemos liberar. 5 minutinhos aí, ó. Passa lá. Nossa, tchau. Pega aí. É isso. Deu bom, galera. Eu tenho certeza que eles nunca mais vão voltar aqui. Comenta aí se vocês acharam que aqui o bagulho é louco. Aqui é o velho da trollagem. Cria, nosso cria. É isso. Aí, o que foi agora? Mano, esse negócio tá pulando. Olha isso, mano. Sapo pururu. Rapaziada, pera, descontrair o clima. Eu posso contar uma piada? Não. Porra, o vídeo acabou assim.